Hey guys, you're watching Scuff TV. Today on Scuff, we're in Abu Dhabi checking out some wave pool action with the Red Bull team. Brazilian free surfer Pedro Scooby and ASP's Adriano de Souza team up with photographer Marcello Maragni to capture a different kind of nighttime surf shot, a long, long way from any surf beach. Whether you skate, shred, ride or slide, there's only one place you can get it all. Expression. All the news, all the vids, from all around the world. Expression. Miss nothing. Exclusively on Xbox and Windows 8. É muito mais do que uma foto, do que eu fazer um bom trabalho. É o fotógrafo fazer um trabalho surreal, assim, sabe? Mostrando arte mesmo, muito mais do que fotografia. O resultado de hoje à noite foi, assim, maravilhoso. Eu tô adorando o trabalho dele. Tá sendo uma experiência nova na minha vida de fazer fotos à noite e tal. E tá sendo ótimo. Tem uma série de detalhes, é uma foto bem complexa. Vai ser muita tentativa e erro até eu achar a fórmula ideal. Esse é um trabalho totalmente em conjunto, não dá pra trabalhar se eu não tiver atletas que me ajudem. Então, assim, caras de ponta, que nem os dois, que conseguem fazer uma variação mínima de manobra pra poder encaixar melhor a foto, é o que eu preciso pra realizar esse tipo de coisa. Essa ideia surgiu fotografando uma corrida de aventura, os caras correm com aquelas lanternas de cabeça, e aí eu comecei a fazer foto com velocidade lenta e congelando um certo momento com flash, e aí uma das ideias que eu tive foi fazer com surf. Aê! Essa técnica é o seguinte, eu tenho luzes de LED na prancha e vou fazer uma foto com velocidade lenta. Então, enquanto a cortina da câmera fica aberta e o sensor está captando luz, como eu estou no escuro, não capta nada de luz. A única luz que vai captar é o LED do surfista que está riscando o caminho que ele faz. Em algum certo momento dessa foto eu disparo o flash e esse flash congela uma manobra. Então a foto é isso, uma foto com velocidade lenta, LEDs riscando a foto, e um flash congelando o momento mais radical das manobras. Para mim, é uma coisa super inovadora, é uma coisa, assim, fora do comum. Eu nunca vi algo parecido. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei realmente impressionado, porque é uma mistura de espetor buchicanga com fotógrafo, com eletricista. O cara é muito doido, assim, a grande realidade é essa. Agora, conhecendo a piscina, eu vou saber exatamente onde eu vou colocar meus flashes, aonde eu vou ficar e aonde eles estão manobrando. Isso é o mais importante pra mim, saber aonde é o melhor lugar pra eles fazerem as manobras. E aí eu consigo planejar minha foto da melhor maneira possível. Esse ângulo lateral aqui, ele é um dos mais legais. Vou tentar trabalhar bem na diagonal. Eu achei demais a locação. A onda tem uma bancada, né, perfeita. Era o que a gente imaginava mesmo, vendo nos vídeos, nas fotos. A gente acabou escolhendo esse lugar aqui, essa piscina de ondas, justamente pelo controle que a gente consegue ter, a proximidade dos surfistas, a repetição de onda, uma sempre igual à outra. Então isso faz toda a diferença. A gente pede pro operador, manda sempre a mesma onda, ele vai mandar durante a noite toda a mesma onda. Vou voltar pro hotel agora para acabar essas pranchas. Voltei da piscina, a locação é ótima, dentro do que a gente esperava. Agora vou finalizar a prancha, nosso horário na piscina é só às 9 da noite. São 4 e pouco da tarde agora, então tá tranquilo. Oh yeah! Vou dar uma chacoalhada aqui. Pessoal, tem um carro na frente aí que tá aparecendo uma boate. Acho que o pessoal tá indo pra balada com a prancha de surf. Essa ficou animal, cara. O que o cara faz ali não é fotografia, aquilo ali é arte.
Caraca, essa tá aí doida, cara. Hoje eu tenho a foto, eu tô super feliz, eu tenho tudo que eu precisava na mesma foto.